Olá, amigos do canal Senecena, amigos do YouTube. Estou aqui no preparo de uma garrafada anti-inflamatória. Isso mesmo, anti-inflamatória. E para fazer essa garrafada, eu vou utilizar a babosa, tá? Pois a babosa, o gel da babosa contém compostos que ajudam a reduzir dores articulares e melhorar a mobilidade no caso de artrite, artrose, né? A babosa também pode ser utilizada em várias condições de pele, como acne, queimadura, psoríase. Então, a babosa, ela tem propriedades como antibacteriana, cicatrizante, anestésica e antitérmica. Isso eu já senti na pele, tá, gente? Essa garrafada feita com suco de uva e babosa, para mim é um dos melhores remédios caseiros que tem. E eu vou utilizar também a amora preta, tá? Pois a amora é rica em vitaminas e minerais essenciais para a saúde óssea e cerebral, como cálcio, ferro, potássio, fósforo. O consumo regular contribui para fortalecer os ossos, prevenir osteoporose, melhorar a memória, concentração e até mesmo reduzir o risco de doenças neurodegenerativas como Alzheimer. Isso são as nossas frutinhas, a amora, né? Então, pessoal, para mim, né, a amora, juntamente com a babosa e o suco de uva, tem um potencial muito grande de ser antioxidante, atua também na saúde cardiovascular, tá? Pois a amora preta ajuda a controlar os níveis de colesterol, reduzindo o risco de doenças cardiovasculares. O sistema imunológico, a vitamina C presente na amora preta ajuda a fortalecer o sistema imunológico, tornando o corpo mais resistente a infecções e resfriados. Então, amigos, preste bem atenção. É uma receita que, se você usar como prevenção e como tratamento também, vai ajudar bastante nesses quadros que estão aparecendo aí, essa virose que está deixando muita gente internada, né? Então, vale como, né, uma blindagem para o nosso organismo. A vitamina C presente na amora preta, né, como eu falei anteriormente, ela ajuda a combater infecções e resfriados. Saúde óssea, a amora preta é rica em vitaminas e minerais, como cálcio, ferro, potássio, fósforo, que ajuda a fortalecer os ossos e prevenir a osteoporose. Então, pessoal, depois de uma certa idade não tem jeito, né? Tudo vai enfraquecendo, isso faz parte do nosso processo de envelhecimento. A amora preta também entra como um detox, atua como um detox natural, ajudando a eliminar impurezas do fígado e eliminar, né, as vias sanguíneas. Então, ajuda a limpar o fígado. Saúde da pele. A amora preta também ajuda a proteger a pele contra dano solar, contribui para manter a saúde da pele. Na menopausa e menstruação, a amora preta também pode ser também consumida para esses casos, né? Então, são frutas, né? E que você pode consumir diariamente, sendo uma dosagem que não seja uma dosagem muito excessiva, né? Que só vai fortalecer o seu organismo. A babosa, por exemplo, a babosa tem a vitamina C, né? Na sua composição. Tem também a vitamina C, vitamina A e vitamina E. Tem o zinco e aminoácidos. A babosa também contribui também para combater doenças, né, degenerativas. Então, pessoal, vamos colocar assim, uma garrafada que vale a pena consumirmos, né? Então, bora lá fazer essa garrafada que é tudo de bom. O suco de uva integral, embora muitas pessoas não façam uso, deveria fazer, né, apenas o suco de uva integral.
Isso é o suco de uva integral de garrafa, tá, gente? O de caixinha, não. Pois o suco de uva integral tem vários benefícios, né? Incluindo ação antioxidante, cardiovascular, sistema imunológico, pele, hidratação. Então, é um suco que, né, atua também no sistema hormonal. O suco de uva integral pode atuar no sistema hormonal e ajudar também a glicemia, inflamação. O suco de uva integral tem propriedades anti-inflamatórias e pode ajudar a diminuir as dores, né? Então, bora lá fazer essa garrafada que é tudo de bom, né, para a nossa saúde, que é a garrafada de suco de uva com babosa e amora. Gente, para fazer essa garrafada, eu estou utilizando 2 folhas de babosa grande, desse tamanho aqui, tá? O importante de tudo para você utilizar a babosa é você fazer a retirada, né, daquela enzima amarela. Que essa enzima amarela é que vai causar alergia. Então, você retirando a enzima, você vai cortar a babosa à noite, você vai deixar assim, ó, nessa posição, de ponta cabeça, né? Para escorrer todo o excesso da aloína, que a aloína que faz da alergia. E você vai retirar o gel estando bem clarinho, você pode consumir, né? Então, aqui já foi totalmente retirado a parte, né, do gel, como vocês podem ver, ó, que fica um líquido, né, bem amarelado, e quando coloca água ele fica roxeado. Então, eu vou utilizar 2 folhas da babosa grande, vou utilizar 1 litro de suco de uva, tá? Escolha um suco de uva bom, tá, gente? Eu gosto muito desse suco aqui, eu costumo comprar muito desse suco. E 2 xícaras de amoras preta, tá? As amoras estão congeladas, pois meu pé de amora deu muita amora e eu tive que congelar. E com isso agora eu tô fazendo receitas utilizando a amora. E a babosa, como eu falei para vocês, 2 folhas de babosa. Então a babosa tá com a coloração um tanto meio roxeada, gente, porque é incrível, né? A concentração, né, de carotenoides que tem no caso das amoras, né? Você colocar a mão, né, nas amoras, automaticamente já fica, já pega uma tintura que fica bem difícil de sair, tá, gente? Então, quando eu mexo com as amoras, na maioria das vezes minha unha fica preta, mas tudo bem. Então, essa coloração ali foi um pouquinho da amora. Então, é super fácil de fazer. Vamos colocar, ó, o litro de suco de uva no liquidificador, 1 litro. É o melhor anti-inflamatório que eu já tomei na minha vida. Babosa, olha só como que está o gel da babosa. Terminei de tirar o gel da babosa agora. Vou colocar as 2 folhas. E vou acrescentar, ó, 2 xícaras das amoras pretas. Elas estão congeladas, tá, gente? Então, bora lá, olha só. É um anti-inflamatório muito poderoso e, além disso, também vai atuar como uma blindagem, né, para o seu organismo, né, atuando, né, na prevenção, né, e pode também ser como tratamento, tá, gente? Então, agora vou bater e apresentar para vocês. Bom, amigos, prontinho, ó. Bati no liquidificador, né? Quando você bate no liquidificador, cria uma espuminha, que é normal. Você deixa essa espuminha assentar e coloca novamente no vidro, né? Que foi do suco de uva, no caso, né? E pode deixar na geladeira até 6 meses. Então, como vocês podem observar, deu mais, né? Você colocando 1 litro, deu essa quantidade que tá aqui mais ou menos, ó. Porque aqui é mais espuminha, essa espuminha vai abaixar.
Aqui também, ó, como vocês podem ver. Então, bora lá, como tomar essa garrafada anti-inflamatória? Simples. Gente, ó, é uma coisa que vale a pena quem estiver com resfriado, dores musculares, rinite, né? Tem muita gente que tá com rinite, né? Nunca vi tanta gente com rinite na minha vida, mas, né? Eu particularmente não tô com rinite não, gente, eu não tô com nada. Então, para tomar, olha só, é uma xicrinha de café, tá? Ó, uma xicrinha de café. Isso aqui vai blindar a sua imunidade, a nossa imunidade, né? E vai também desinflamar o seu organismo, servindo, né, para várias patologias, pois é uma garrafada anti-inflamatória. Então, vai atuar na secreção, né, das vias respiratórias, do nariz, né, dores nas articulações, dores musculares. Qualquer tipo de dor é sinal de inflamação, então vai ajudar a acalmar. Atuando também pessoas que passam por problemas de psoríase também, tá? Então você deve tomar, olha só, espetáculo, gente, olha. Você deve tomar, se você tiver numa crise, né, de muita tosse, muita secreção, toma 3 xícaras por dia. Em 4 dias, mais ou menos, você vai estar totalmente isento de qualquer secreção. Pelo menos aconteceu comigo, tá, gente? Muita tosse, muita secreção. Fiz essa garrafada, tomei e com 4 dias já não tinha mais nada. Então, é uma garrafada que realmente funciona para o sistema respiratório, né? Para as vias respiratórias, limpando no caso, né? E como tem muitas pessoas passando por esse problema de tosse, secreção, rinite, então vale a pena você fazer. Como eu falei anteriormente, deixe na garrafa e pode deixar na geladeira até 6 meses, ok? Deixando na geladeira, no vidro, com tampa e tomando 3 xícaras de café por dia, tá? E se for no caso de uma prevenção, pode tomar uma xicrinha de café diariamente, né? Sem problema nenhum. É uma coisa que fica opcional. Eu particularmente gosto de tomar umas 2 xícaras, né? Às vezes por semana, ou 1 xícara por semana, para, no caso, uma prevenção, tá? Então tem dado super certo para mim e espero que dê certo para vocês também. Um beijo no coração de todos e vamos cuidar da saúde com a natureza, que é tudo de bom. Eu assino embaixo, Sônia Ciana, que essa receita é top para quem tá com essa tosse, que é uma tosse irritante, uma tosse cheia de secreção. Eu assino embaixo que com 4 dias vocês vão estar maravilhosos. Caso não tenha amora, pode utilizar o kiwi, ok, gente? Então, um beijão no coração. Tchau, tchau.